está ingressando perna do vento da 07. Calma, após base, fala final 07. Pega, correção, Carcará 02. Reportará final 0702. De base para final na 07 ou 02. Calma, estou me livrando este da pista, Carcará 02. Reportará 02. Rádio Valadares, boa, Papa Romeu Serra Bravo, Serra chamado para BH. Solicita condições. Ativa, helicóptero Carcará 02, final 07. Ajuste ao 022, temperatura 25 e vento calmo. A BH 065 via corredores. Acione transponder 5073, Serra Bravo. 5073 via corredores para Belo Horizonte. O Serra Bravo Serra já vai iniciar o táxi. Teu ponto de espera. O helicóptero vai à pista e só ingresso. Serra Bravo Serra. Boa, ciente visual com o mesmo, Serra Bravo Serra. Serra Bravo Serra para ingresso. Para 25, forma início na corrida. Serra Bravo Serra. Iniciando a corrida do Serra Bravo Serra. Para decolagem, o Serra Bravo Serra. Calma, sobe fora do solo, Serra Bravo Serra. Botará fora, o Serra Bravo Serra. Solo, Serra Bravo Serra. Muito Sabira, solo afastado 27 milhas. Papai Romeu Serra Bravo Serra. Voltará para o de Itabira, voltará no 27 com Serra Bravo Serra. Boa, até a volta. Carcará 02, iniciando nova decolagem. Este evento, qual o solo fora do solo? Carcará 02. Reportará 02.
Iniciando táxi, ingressando Carcará 02, sentido a 07. Colagem, mantenha minha escuta e forma regresso, Carcará 02. Executará regresso. Carcará 02, retorno, ingressando apenas 07. Carcará 07, fala final 07, Carcará 02. Corrigindo, Carcará 07 já vai aproximar no sentido a 25, ok? Na final 25, com vento calmo e forma livrando 2. Faltará livrando 02. Livrando o eixo, Carcará 02. Nova decolagem, Carcará 02. Reportará para nova decolagem 02.
Inicia a nova decolagem, Kakara 02. Ascone, com vento calmo e sobe fora, Kakara 02. Botará fora, 02. Dando em sentido a 07, o Carcará 02. Decolagem, foda no regresso, Carcará 02.